estamos agora aqui na cidade de São Paulo, uma dor muito grande porque o prefeito eleito não está respeitando todo o avanço que teve a cidade de São Paulo em direção à redução do número de acidentes. Foi a única cidade no Brasil que conseguiu efetivamente atingir a meta que o Brasil assinou para a ONU de reduzir em 50% o número de acidentes. Nós conseguimos reduzir em 53% as mortes, né? E agora vem um prefeito que fala em acelera São Paulo. A gente volta ao discurso de dar preferência ao carro, ao cidadão. Isso não é aceitável, isso não é correto. A gente precisa que a população se conscientize e cobre que todos os nossos políticos tenham uma única direção. A cidade é para pessoas, não é para veículos. A gente tem que dar essa preferência. A gente tem que respeitar aquilo que há de mais importante na nossa Constituição, que é o direito à vida e o direito de ir e vir.